Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia. Bom dia. Que beleza, é pela fé. Um bom dia todo especial para você que nesta manhã de terça-feira está aqui na casa da mãe, na casa da palavra, principalmente a sua casa, que é o santuário. E um bom dia todo especial para você que está rezando conosco aí na sua casa, né? Sua casa também, esse grande espaço sagrado, que é o lugar também da família. Família é lugar da experiência privilegiada de Deus. É a sua casa que também é uma extensão aqui do santuário. Estamos celebrando a liturgia desta terça-feira do tempo comum. E a palavra de Deus hoje vai nos ajudar a refletir para que possamos tomar uma atitude de vida. Deus quer o bem de toda a humanidade. Nós é que nem sempre queremos ou desejamos o bem. Jesus, que só passou entre nós fazendo o bem, teve de enfrentar o rigorismo dos escribas e fariseus. Por isso, diz-lhe, com toda a autoridade, o Filho do Homem é Senhor também do sábado. A vida e as necessidades reais das pessoas estão acima de qualquer valor ético. Foi o que Jesus fez e continua fazendo no meio de nós. E na alegria de celebrar aqui na casa da mãe, vamos ficar todos de pé, colhendo presidente com os celebrantes e os ministros do altar, cantando. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Eterno Pai, Tu nos chamaste à vida, nós somos filhos do Teu grande amor. Uma família sempre agradecida, que se reúne para o Teu louvor. Toda a igreja. Que alegria, quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria, quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. E sobre a mesa, numa santa ceia, Jesus se faz o Teu sagrado pão. Em nossas vidas, Teu amor semeia, para acolher os dons da salvação. Cantando. Que alegria, quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Na Tua casa, ao redor da mesa, os que vieram vão se dando as mãos, e Tu contemplas toda essa riqueza de ver os filhos sempre mais irmãos. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do nosso Pai. Acolhemos a todos aqui no altar do santuário. Preside a nossa Eucaristia, missionário redentorista, o padre Luiz Carlos Trader, que
que trabalha na pastoral deste santuário. Estamos acolhendo os ministros da palavra, ministros da Eucaristia do santuário e das outras comunidades, né? E também nós temos vários sacerdotes concelebrantes, né? Então nós vamos conhecê-los, eles vão se apresentar agora, né? A cidade e o nome deles, né? Onde que eles trabalham, atuam, onde que realizam a evangelização. Por favor, né? Pode se apresentar. Padre André Luiz, paróquia Santa Edviges, diocese de Marília. Padre Jailson, paróquia dos Sagrados Corações, arquidiocese de Maceió. Padre Marcos Sullivan, santuário Senhor Bom Jesus, em Mogi das Cruzes. Padre José Flávio, da diocese de Lusiânia, seminário Jesus Bom Pastor. Diácono Luiz Felipe, santuário Senhor Bom Jesus, diocese de Mogi das Cruzes. Padre Rafael Moreira, paróquia São Francisco de Paula e Nossa Senhora de Fátima, presidente Venceslau, diocese de Presidente Prudente. Padre Fábio Pagotto, paróquia São Domingos de Gusmão, Catanduva, São Paulo. Padre Avelino Östrey, do Santuário Nossa Senhora de Salete, Manuel Ribas, do Paraná, diocese de Guarapuava. Padre Pedro Francisco Simone, de Moçambique, a estudar em Porto Alegre, na PUC. Vamos acolher a todos com uma grande salva de palmas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, romeiros, devotos de Nossa Senhora Aparecida, presentes aqui no Santuário Nacional. Querido irmão e irmã que se une a nós através da Rede Aparecida de Comunicação. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas a esta celebração. Um abençoado dia a você. Que a graça de Deus, nosso Pai, o amor e a salvação de Jesus, nosso Redentor, a força e a luz do Espírito Santo e a proteção de nossa querida Mãe Aparecida estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos uniu no amor de Cristo. Nem sempre nós valorizamos o maior presente que Deus nos dá, a vida. Nem sempre seguimos a luz de Jesus, nem sempre nos deixamos ser guiados pela sabedoria de Deus. Lembremos das nossas falhas, dos nossos pecados, para pedirmos o perdão de Deus. Colocando a mão no seu coração, momento de conversão, de mudança de vida e de misericórdia. Confesso a Deus, Pai Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, confesso que pequei por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Todos. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. E peço a Maria, aos santos e anjos, e a vós, irmãos, eu peço que rogueis a Deus, que é Pai poderoso, para perdoar a minha culpa, tão grande culpa. Piedade,
Piedade, Senhor. Piedade, Senhor. Piedade de nós. Piedade, Senhor. Piedade, Senhor. Piedade. Deus eterno e todo-poderoso, cheio de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que governais o céu e a terra, escutai com bondade as preces do vosso povo e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados. Liturgia da Palavra, Deus falando de uma maneira muito especial para você que está aqui no santuário ou que está aí na sua casa rezando conosco. Vamos abrir o nosso coração. É com alegria que nós temos que receber e acolher a palavra de Deus que será proclamada para nós agora. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, o Senhor disse a Samuel: até quando ficarás chorando por causa de Saul, se eu mesmo o rejeitei, para que não reine mais sobre Israel? Enche o chifre de óleo e vem para que eu te envie à casa de Jessé de Belém, pois escolhi um rei para mim entre os seus filhos. Samuel ponderou: como posso ir? Se Saul ou souber, vai matar-me. O Senhor respondeu: tomarás contigo uma novilha da manada e dirás: vim para oferecer um sacrifício ao Senhor. Convidarás Jessé para o sacrifício. Eu te encontrarei o que deves fazer, e tu ungirás a quem eu te designar. Samuel fez o que o Senhor lhe disse. Foi a Belém. Os anciãos da cidade vieram-lhe ao encontro e perguntaram: é de paz a tua vinda? Sim, é de paz, respondeu Samuel. Vim para fazer um sacrifício ao Senhor. Purificai-vos e vinde comigo para que ofereça a vítima. Ele purificou então Jessé e seus filhos e convidou-os para o sacrifício. Assim que chegaram, Samuel viu Eliabe e disse consigo: certamente é este o ungido do Senhor. Mas o Senhor disse-lhe: não olhes para a sua aparência, nem para a sua grande estatura, porque eu o rejeitei. Não julgo segundo os critérios do homem. O homem vê as aparências, mas o Senhor olha o coração. Então Jessé chamou Abinadab e apresentou a Samuel, que disse: também não é este que o Senhor escolheu. Jessé trouxe depois
Sama. E Samuel disse: a este tão pouco o Senhor escolheu. Jessé fez vir seus 7 filhos à presença de Samuel. Mas Samuel disse: o Senhor não escolheu a nenhum deles. E acrescentou: estão aqui todos os teus filhos? Jessé respondeu: resta ainda o mais novo, que está apacentando as ovelhas. E Samuel ordenou a Jessé: manda buscá-lo, pois não nos sentaremos à mesa enquanto ele não chegar. Jessé mandou buscá-lo. Era ruivo, de belos olhos e de formosa aparência. E o Senhor disse: levanta-te, unge-o, é este. Samuel tomou o chifre com óleo e ungiu Davi na presença de seus irmãos. E a partir daquele dia, o Espírito do Senhor se apoderou de Davi. A seguir, Samuel se pôs a caminho e voltou para Ramá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Encontrei, escolhi a Davi, meu servidor. Encontrei, escolhi a Davi, meu servidor. Outrora, vós falastes em visões a vossos santos. Coloquei uma coroa na cabeça de um herói, e do meio deste povo escolhi o meu eleito. Encontrei, escolhi a Davi, meu servidor. Encontrei e escolhi a Davi, meu servidor. Eu ungi para ser rei com meu óleo consagrado. Estará sempre com ele minha mão onipotente, e meu braço poderoso há de ser a sua força. Encontrei, escolhi a Davi, meu servidor. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo, onde encontro a salvação. E por isso farei dele o meu filho primogênito. Sobre os reis de toda a terra farei dele o Rei Altíssimo. Encontrei, escolhi a Davi, meu servidor. Todos de pé para a aclamação à Boa Nova, o Santo Evangelho. Acenando. Cristo vos dê do saber o Espírito, para que conheçais a esperança reservada para vós como herança.
Senhor esteja convosco. Ele está em meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Jesus estava passando por alguns campos de trigo em dia de sábado. Seus discípulos começaram a arrancar espigas enquanto caminhavam. Então os fariseus disseram a Jesus: olha, por que eles fazem em dia de sábado o que não é permitido? Jesus lhes disse: por acaso nunca lestes o que Davi e seus companheiros fizeram quando passaram necessidade e tiveram fome? Como ele entrou na casa de Deus, no tempo em que Biatar era sumo sacerdote, comeu os pães oferecidos a Deus e os deu também aos seus companheiros. No entanto, só aos sacerdotes é permitido comer esses pães. E acrescentou: o sábado foi feito para o homem, e não o homem para o sábado. Portanto, o Filho do Homem é Senhor também do sábado. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Uma salva de palmas para a palavra da salvação. A nós descei divina luz, cantemos. A nós descei divina luz. A nós descei divina luz. Em nossas almas. Em nossas almas acendei. Queridos padres concelebrantes, querido confrade, padre Coutinho, querido diácono, queridos irmãos e irmãs presentes aqui no santuário, querido irmão e irmã que se une a nós através da rede Aparecida de comunicação, que a palavra de Deus nos ajude a estarmos sempre em defesa da vida. O que vocês preferem, a morte ou a vida? O santuário está cheio. Eu escutei, acho que umas 5 pessoas respondendo. Os demais acho que ficaram meio na dúvida. Vou perguntar de novo. O que vocês preferem, a morte ou a vida? A vida! Agora sim. Você que está do outro lado da telinha, nos acompanhando através dos meios de comunicação. Talvez não deu para escutar, mas todo mundo gritou e respondeu forte. Provavelmente você também respondeu. Deus também prefere e quer a vida para todos nós. Ele é o Senhor da vida. Nos fez para a vida. E o seu desejo é que todos tenhamos vida. E para isto, Ele acompanha a humanidade desde o início, e mais ainda a partir de Jesus, com seu Espírito Santo, nos enviando a sua sabedoria. E como precisamos da sabedoria de Deus, como precisamos. Quantas vezes nos enganamos. Nós vimos na primeira leitura, quando Deus pede a Samuel que possa estar ungindo um novo rei para Israel.
E quando ele vai em busca desse rei, ele vai chamando de um por um dos irmãos, de um deles seria escolhido o rei. E a princípio ele pensa com a sua sabedoria, imagina que deve escolher pela aparência, mas Deus não escolhe pela aparência. Deus olha o coração de cada um. Deus enxerga o que está dentro de nós. E por isso mesmo, entre os irmãos, é escolhido exatamente o menor de todos, o mais desprezível, aquele que nem estava entre eles, porque estava servindo, estava trabalhando, cuidando do rebanho. Tinham até esquecido dele. Mas estão todos aqui? Não, falta um. Mas é o menorzinho de todos? Não, é a esse que Deus escolhe. Deus sempre escolhe os mais pequeninos, os mais simples, mais humildes, para que seja o seu mensageiro, para que seja seu servo. É a estes que Deus ilumina com a sua sabedoria. Precisamos nos abrir totalmente à sabedoria de Deus. E nós vemos que exatamente Davi, aquele que é escolhido para ser o rei de Israel, se torna realmente um rei muito sábio, com a sabedoria de Deus, porque o Espírito de Deus toma posse de sua vida. Grande parte dos salmos foram escritos por Davi. Davi sempre foi um homem de muita oração, de muita proximidade com Deus. Sempre se deixou ser guiado pela sabedoria de Deus. Se nós queremos ser sábios, se nós queremos ter a vida realmente, precisamos nos deixar ser guiados sempre pela sabedoria de Deus. Sem Deus, não somos nada. E quanto mais arrogantes nós formos, quanto mais nós acharmos que somos detentores de toda a sabedoria da terra, que nós é que sabemos de tudo, mais somos ignorantes. É aí que realmente nós não estamos sabendo de nada, que precisamos de toda a luz de Deus. É assim que nós aprendemos com Jesus, que a sabedoria da terra não consegue enxergar além daquilo que está escrito, além das leis que são passadas, mas o que está por detrás, o que realmente tem mais importância e valor. Jesus nos mostra que a vida deve estar acima de tudo, a vida, até mesmo acima da lei. Temos esta passagem bonita do Evangelho, onde os apóstolos, caminhando com Jesus, sentiram fome. Estavam próximo a um campo de trigo. Se fosse aqui no Brasil, poderiam estar próximos de uma roça de milhos. E eles sentem fome. O que eles fazem? Vão arrancar espigas de milho, de trigo, né? Se fosse aqui seria de milho, para se alimentar. E aí os fariseus repreendem e questionam a Jesus, não porque estivessem roubando espigas de trigo, não. Naquele tempo, eles não enxergavam como roubo tirar espigas para se alimentar, né, de qualquer campo de trigo que houvesse. Na verdade,
a plantação era de todos. Mas eles questionaram foi o fato deles estarem trabalhando em dia de sábado, estarem arrancando espigas de trigo em dia de sábado. Mas por que eles estavam fazendo isto? Porque estavam com fome. Era apenas para saciar a sua fome. E Jesus diz que a vida não deve estar a serviço da lei, mas a lei deve estar a serviço da vida, ou seja, acima da lei deve estar a vida. A vida deve estar em primeiro lugar, a defesa da vida. E quantas vidas são banalizadas, quantas vidas, quantas pessoas são mortas, às vezes até porque roubaram algo para matar a fome, até por isto. A vida vai sendo banalizada, quantas vidas são perdidas. Em primeiro lugar, muitas vezes, a pessoa coloca a defesa de seu poder, da política, a preocupação com seu status. Em primeiro lugar, o seu mundinho pessoal. Em último lugar, a vida das pessoas. Muitas vezes, podemos colocar em primeiro lugar nosso conforto pessoal. O quê? Eu vou ter que ficar usando máscara direto? Ah, não vou usar não. É muito desconfortante. Eu vou tomar a vacina? De maneira nenhuma. Os outros que se danem. Onde está o valor da vida? Será se realmente nós nos deixamos ser guiados pela sabedoria de Deus? Devemos deixar de lado tudo. Deixar de lado a nossa ideologia política. Tudo. Em primeiro lugar, deve estar a vida. Deus deve estar acima de tudo em nossa vida. Deus. Devemos nos abrir à sua sabedoria, deixar que a sua luz nos ilumine. E assim, com certeza, nós valorizaremos mais esse grande presente que Ele nos dá, a vida. Cuidaremos de nossa vida. Faremos de tudo para evitar ser contaminado e espalhar a contaminação, quer seja do Covid, quer seja da gripe. Ajudaremos para que a nossa saúde seja maior e que a saúde da outra pessoa também seja maior. Pensaremos no bem do outro. Promoveremos a vida do outro. Pensaremos naquele que passa fome, passa necessidade. Não seremos mais gulosos, não desperdiçaremos nada. Vamos deixar de lado o supérfluo em nossa vida e com isso ajudar mais aquele que passa necessidade. Seremos mais solidários uns com os outros. Nos alegraremos porque o outro tem mais vida. Assim nós estaremos seguindo a luz de Deus. Zelando, cuidando, não só da nossa saúde, mas da saúde do outro. Jamais colocando a nossa vida em risco e nem a vida do outro em risco. Pensando sempre no bem do outro.
Maria, Nossa Senhora, ela é escolhida por Deus exatamente por ser simples, humilde, e por isso mesmo ela se deixa ser guiada pela sabedoria de Deus. Que Nossa Senhora nos ajude a seguirmos sempre a luz de Deus, a sua sabedoria. E assim como Davi, iluminado pela sabedoria de Deus, foi capaz de se alimentar daqueles pães do templo juntamente com seus companheiros, exatamente porque colocava a vida acima de tudo, que nós também possamos colocar sempre a vida acima de tudo e sermos seguidores fiéis de Jesus. E um dia tenhamos a vida plena e completa lá no céu, junto dele, Nossa Senhora e todos os santos, e sejamos felizes para sempre. Assim seja. Amém. Todos de pé. Nós vamos fazer agora as nossas preces, os nossos pedidos. E após cada pedido, nós vamos rezar assim: ó Deus, atendei-nos por vossa bondade, todos. Ó Deus, atendei-nos por vossa bondade. Deus que é rico em amor e misericórdia e não nos abandona em nossas necessidades. Quando vossa Igreja anuncia com firmeza e alegria o Evangelho e o torna sinal vivo de vosso reino. Ó Deus, atendei-nos por vossa bondade. Quando desapegamos dos laços dominadores e gananciosos do ter, do poder e do prazer, e buscamos o que é justo e legítimo. Ó Deus, atendei-nos por vossa bondade. Quando compreendemos as leis que nos ajudam numa sadia convivência humana e nos fazem praticantes da verdade, da caridade e da justiça. Ó Deus, atendei-nos por vossa bondade. Ó Deus, que vossa bondade nos contagie, e assim sejamos bons uns para com os outros, e vivamos plenamente em vosso amor e em defesa da vida. Isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Sentados. Liturgia eucarística. O que temos para ofertar? Em primeiro lugar, vamos colocar aqui no altar de Deus a vida. Você que está aqui na casa da mãe hoje, e você que está rezando conosco aí na sua casa. Todas as vidas colocadas aqui no altar do Senhor. Também nós colocamos as intenções que estão aqui ao nosso lado, de maneira muito especial, né, de todos os participantes da família dos devotos, que nos ajudam a evangelizar, né, fazem parte, né, desse processo tão lindo do anúncio do Evangelho através do santuário, a família dos devotos. Você que está aqui no santuário, que deseja fazer a sua oferta, ao longo dos corredores nós temos os cofres, faz a sua oferta. Lembramos que a oferta que você faz pelas obras sociais aqui do santuário, para que possamos acolher bem você e pelos nossos meios de comunicação. Na alegria de ofertar, cantemos. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, que nesse momento se una ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a12.com/doação. E fazemos um convite: aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora da Casa da Mãe. Ajude-nos! Ligue 0300 210 1210 e dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Eu nada sou, Senhor. Nossa fé, nossa esperança, junto a Deus terminará. Mas o amor será eterno.
Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, a graça de participar constantemente da Eucaristia, pois todas as vezes que celebramos este sacrifício, torna-se presente a nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É justo e nos faz todos ser mais santos louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdócio verdadeiro que sempre se oferece por nós todos, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui estamos bem unidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando nossa voz à voz dos anjos e à voz dos santos todos para cantar. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei a vossa Igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança
de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e a Orlando, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e ao marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes, no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Você que vai receber a Santa Comunhão, né? Em todos os corredores, você se aproxima do cordão de isolamento. Você comunga, recebe Jesus, por favor, afaste, para que seu irmão, a sua irmã, que também vai participar do banquete, possa receber a Santa Comunhão. Você que não vai comungar, sentadinho, por favor. Você que está aí na sua casa também, fazendo a sua comunhão espiritual, que é você assumir a palavra de Deus que foi proclamada. Aí você está em comunhão com Deus, comunhão com a sua comunidade. Cantemos. Onde o amor e a caridade, Deus.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Todos de pé para a oração após a Santa Comunhão. Oremos. Penetrai-nos, ó Deus, com o vosso espírito de caridade, para que vivam unidos no vosso amor os que alimentais com o mesmo pão, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos dirigir o nosso olhar para a padroeira, a Senhora da Conceição Aparecida. Estendendo a nossa mão direita com o Padre Fábio, vamos fazer a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Cantando, acenando para Nossa Senhora, bem bonito. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Peço aos padres concelebrantes que dê a bênção junto comigo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Mãe de Cristo, Mãe da Igreja e Nossa Mãe, que a saúde, a paz, a alegria, o amor e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desçam sobre vós. E convosco permaneçam para sempre. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Saudando a Padroeira do Brasil com uma salva de palmas. Mais forte ainda. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva a Padroeira do Brasil! Viva! Agora, viva Jesus Cristo! Viva! Viva São José! Viva! Uma salva de palmas para a Nossa Senhora agora, mais forte ainda. Saudando a Padroeira do Brasil. Você que rezou conosco através dos meios de comunicação, desejamos um dia muito especial. Que seja um dia vivido na graça e no amor de Deus. E a você que está aqui no santuário, que participou, que viveu
com muita alegria esta Eucaristia. Nós desejamos a todos a paz e a alegria do Senhor. E estando hoje aqui no santuário, aproveite para renovar a sua vida cristã, esse desejo de seguir a pessoa de Jesus Cristo, como Maria oferece para nós, fazei tudo o que Ele vos disser. É isso que Nossa Senhora está dizendo para cada um de nós, especialmente para você que está aqui no Santuário da Mãe Aparecida. Após o cântico final, nós vamos dar as bênçãos dos objetos de devoção. Cantemos. Santa Mãe Maria, nessa travessia, cubra-nos teu manto cor de anil, guarda nossa vida, Mãe Aparecida.